A Ascampa foi a primeira organização apoiada pela Nest Amazônia, nosso programa de incubação de organizações socioambientais. E aqui em Maués a gente teve a oportunidade de visitar os produtores de Guaraná com certificação orgânica, que trazem valor para essa produção de produtos florestais. Guaraná, assim como outros produtos da sua biodiversidade, tem um potencial de geração de renda conservando a floresta e trazendo prosperidade para os povos que ali vivem. A gente veio muito entender todos os processos que tem essa cadeia produtiva e tentar entender assim, como que a gente pode agregar valor ali aos produtos de forma que a gente ainda possa preservar a cultura deles. A parceria entre a Nest e a Ascampa é fundamental para aumentar a renda das famílias agricultoras, porque possibilita tanto um capital de giro para arcar com os custos de beneficiamento e de produção, como também uma formação de estoque para esses produtos e ter uma segurança para procurar novos mercados. Além disso, essa parceria também possibilitou a capacitação dessas famílias agricultoras na produção orgânica.